tipo mais vídeo aqui no canal de Tiago Extreme. Então, nós, eu e o Kiorra, construímos uma base que é a Dark. Ela é muito secreta, vai dar acesso a tu. Olha o Kiorra aqui! Olá, Tiago. Então, Bem-vindo. Como é que estavas é a o nome apresentar a da Dark. Dark? Estavas a Sim. apresentar a Dark. Então, aqui nós já temos isto que vai dar direitinho a uma caverna profissional aqui. E vai Isto era dar. uma caverna, só que nós tapamos isto Exato, nós tudo, não é? tapamos para fazer um túnel. Mas aqui tem uma caverna. Porque eu gostei de uma caverna, pronto, que sou isso. Isto era Então, uma caverna, só que nós por tapamos aqui. tudo mesmo. Por aqui isto vai ter aqui a Dark. Aqui vai Aqui dar um é sítio que nós uma não passagem podemos secreta dizer. da casa do Tiago. Então, aqui. Aqui é o assunto que nós estamos a falar. Nós Este é o estamos assunto. aqui a tratar de um, nós estamos aqui a tratar de um assunto que este túnel é muito comprido, demorou muito para fazer. Pois, Nós estamos a portanto. esburacar um buraco em nó. Vamos esburacar tudo, né? Estamos a esburacar tudo. Estamos aqui de barco linda, para não está muito frio, Então, está sempre isto não está vento. muito fundo porque ainda vai ficar mais. Mas já Acá há está muito mais gente. muito fundo, por acaso. Bora? Queres bora começar? Bora. Bora. Temos que acabar isto. Temos que acabar o que começamos. Agora já não precisamos mais de baldes de água para subir. Calma. Vai dar Sim, um buraco. isso é uma das escavações do Edna Sor. Ok. Soubesse onde é, vamos ver onde é que isto vai dar. Bora ver. Anda. Sério? Vamos ver onde é que isto vai dar. Se isto era o sítio onde eu estou a pensar. Ah, tá tapado. Bora lá, bora lá. Tenho que ficar atento aos minutos. Para, what the hell? Isto nota-se que foi feito por uma pessoa. Eu sabia. Atrás da casa do Edna Sor. Tapa isto, rápido. Tapa isto. Calma, calma. Ai, caralho. Vamos lá, tá, começa a tapar. Vamos começar a tapar o túnel. Vem atrás de mim, vem atrás de mim. Vai indo. Eu tapo. Au! Deixa-me aqui preso! Bora! Começa a tapar! Bora! Deixa, vai indo, Nogueira! Cá tem preso! Vai indo, não, deixa que eu trato! Tata! Data disso! Eu vou continuar a. Então, nós farmamos mais alguns minérios. Então, minha cara de Agora ele cientista. já não vai conseguir mais entrar aqui. Então, já estamos a chegar aqui à lendária. Oh, peraí, isto é uma caverna. Então vamos tapar a caverna. Onde é que tem caverna? Tem aqui uma caverna. Temos de tratar de assuntos da segurança da Dark. Dark é muito secreta, gente. Podem contar a ninguém sobre a Dark. Se vocês contarem. Ai, que nós Para uma ficamos. caverna, já. Tem aí uma caverna que eu já tapei. Podemos fazer Eu já estou aqui a esburacar mais. Então, vamos lá. Estamos a esburacar mais. Isto... uma caverna. Porque eu sei. Oh, Tiago. Tiago é extremo. Diga. Eu saí de uma caverna. Saíste? É, ok. Vamos esburacar. Tu esburacas a pedra, esburaca... Eu esburaco a terra. Por enquanto. Mas a terra já está quase a acabar. Já vamos ter que usar as nossas picaretas. Eu já fiz aqui uma picareta de rubi. E já, se for preciso, já faço uma de ferro. Já tenho aqui uma novinha de ferro. Vamos começar a quebrar. Depois o editor põe uma musiquinha enquanto nós quebramos. Vamos ficar aqui meio em silêncio. Oh, isto ainda é para... Nós estamos a gravar no dia 14. Isto ainda é para sair no dia 15. Porque isto vai ser o Web 4, Web 3 já. Antes do dia 15, estamos a gravar no dia 14. Como é que está evidente? Estamos a adiantar vídeo. Amanhã que vocês vai ser para hoje, né? Para amanhã, que é para vocês hoje.
Não. Eu nunca pude explicar. Hoje vai ser para a mãe. Hoje. Ah, não, não dá para explicar. Já vamos adiantar aqui o vídeo. Já vamos adiantar o vídeo. Exato, para nós já estamos a adiantar o vídeo. Que é para ficar bem, que é para ficar bem adiantadinho, para nós termos tempo livre. Para melhorarmos a Dark. Exato, nós estamos a fazer muita coisa em off, porque está muito divertido. Mas tipo, este jogo ainda está em beta. E tipo, tem muitos bugs. Tipo, está a nascer folhas no meio do nada. Isso é muito chato. Yeah. What? Sim, isto fui eu e o Piorra que quebramos isto tudo, sem ajuda. Demorámos um bocadinho, sim. E perdemos-nos numa caverna que tinha 300 km. Tivemos que pedir ajuda ao Ednasor, porque senão sem ele não conseguimos sair da caverna. Vocês viram o vídeo de ontem que era nós trolamos a casa da Laura. E tipo, ela está sempre a poder 80. Oh, chegou aí o Ednasor. Vamos mais a uma camada. Mais outra camada. Quantas camadas ainda tem que ser? É até a 45. É mais algumas. Nós estamos a 47. Pergunta aí no chat se ele está a gravar vídeo. É a MLG. Ah, mas a MLG até eu faço. Eu também. Oh, MLG é isto, né, maltinho? Sim. MLG é isso, mano. Oh, vamos ao trabalho. Vamos ao trabalho, né? Vamos lá um bocadinho. Vamos já fazer aquele armazenamento. Tens madeira? Os baús estão lá fora, tens que ir lá para fora e buscar o sentido. Deixa os baús ali, já tem aqui os baús. Tens aqui baús. Bora. Muito bom, estamos a dar água da pedra. Ah, pois, isto vai nos dar água da pedra. Precisamos de pedra, vamos aqui buscar. Ah, pois, Rita, estou com nós, temos tipo assim, meio a farmar. Eu vou pôr uma música e é muito doce. Se quiserem, eu tenho os comentários que são, mas se quiserem, eu vou acelerar no vídeo. Olha, talvez eu vou tentar fazer as coisas no vídeo. É porque eu e o Thiago fizemos uma aliança, porque nós criamos a base. Isso não é como se eu não. Não, 10 anos de azar para vocês. Exato, se vocês me deixarem um like, 100 anos, 7 anos de azar. E a meta, acho que o vídeo que hoje vai ser para aí, ó. Vai ser qual é a meta de likes, pode ser? 10 likes. Não, 5 likes. 5 likes é a meta. Se batemos essa meta, eu se calhar, vou fazer uma doação de diamantes. Vou formar diamantes para fazer doação. Isso é mais uma camada. Sim. Essa, ó, encontramos aqui outro túnel. Outro túnel. Outro túnel. Onde? É aquele mesmo túnel, vai passar. Papá, por que é esse túnel? Papá. Oh, mano, brincaste aqui. Deixa eu brincar-te. Vou salvar a calma. Aguenta. Ah, olha, eu vou voltar ao trabalho, ok? Mano, tu trancaste-me aqui! Volta. Sério? Mano, trancaste-me aqui, mano. Eu estou pela tua. Isto aqui era 2 camadas. Mano. Agora sim, até o... Agora isto é que eu falo. A Dark. Oh, mano, eu já nem sei onde é que eu estou. Pronto, estou aqui mesmo aqui no minuto. Alguma no Roger, o Ednasor,
Olha, já estou na camada 95, agora só tenho que fazer assim. Não, é só. É 45, é. Não estou na 45, vamos ter. Esta é a última camada. Dá onde eu estou. Não, se fores para aqui, está aqui. Imagina, se tu metes aqui um bloco, vai ser 96. Se tu olhas, eu espero que é 95. 95? Não, mas está aqui na camada 45. Ai, sim, não, imagina. Metes aqui 46, aqui 47, mais. Tu quebras os blocos de baixo, eu quebro os blocos de cima. Ok. Depois o editor dá aí uma aceleradinha nisto, que é para o vídeo não ficar também muito longo, que já está em 12 minutos, mas também... O editor dá uma aceleradinha... Dá um cortinho, dá um cortinho, dá um corte. Não, não precisamos de corte. O editorzinho dá uma aceleradinha. O editor dá uma aceleradinha. Isto está a ser muito chato para vocês, não é, gente? Já, eu vou pôr uma musiquinha e vou acelerar o vídeo. Eu não. Já, se quiserem podem estar a ouvir música. Não, já, eu ponho. É bem chato fazer isto. Demorar muito, está a demorar muito, mas ok. Mano, já vai valer a pena. Olha para o tamanho disto. A terra. Demorámos em um segundo. Não, demorámos a terra em um segundo. A minha estratégia dá tipo assim. Vou fazer 2x2 também. Mano, tanta pedra. Estou vendo, mas não acaba. Mas já quebrando posto. Por este lado que eu quebro deste. Tá? Uhum. Problema, também vamos ter que escavar e vamos? Escavar não, minerar. Oh, mas então, sabes qual vai ser o problema? É tirar estas paredes de terra. Mas vamos deixar. Estas paredes de terra. Não sei se vai. Eu acho que é mais rápido. O que é mais rápido? Não quero ali terra, porque é de cabeça só num segundo. Mas quer deixar terra? Só para deixar terra, deixamos tudo terra. Oh não, então. Vamos deixar mesmo terra. Sim, nós estamos já. Não se esqueçam de deixar o like e inscreverem-se no canal. Há novos vídeos de todas as dicas. Vem para assinar nos canais dos nossos amigos, o meu, do Fiorra, da Maria e da Play. Meu Deus, eu acho que é a maior construção que eu já fiz. Esta é a maior construção que eu já fiz. Aqui vai ser o sítio onde nós vamos fazer as farmas. Tiago, olha o que tem, olha que está aqui. Eu sabia que isto ia ser bom. E a minha picareta está quase terminada. Mano, só tenho mais uma de ferro e acabou. Acho que não chega. Não vou lá. Não vai chegar, sabes porquê? Tipo, nós ainda vamos ter que cobrar isto tudo de terra e parede. Isso é assim. É tipo, é só assar. Podes fazer, é rápido, não demora muito, é mais eficiente. Tem carvão. E madeira. Madeira a sair? Tem madeira a sair, já. Já estamos na camada 45. Já. Finalmente, terminamos. Ok, agora vamos fazer muita fornalha. Vou lá à casa. Vai à casa que eu vou fazer fornalhas. Fornalhas. Vou fazer para aí umas 10. Meu Deus, olha! Oh, Tiago, eu já volto aí, ok? Já volto. Só fazer aqui uma coisa. Vou fazer 10 fornalhas. 10 fornalhas, Cristo, deu para 11. Meu Deus. Vamos já pôr todos os packs de pedra aqui. Vou pegar todos os packs de pedra para aqui. Esta já está. Esta também já vai. Esta também já vai. Esta também já vai. Já voltei, pronto. Esta já tem.
Esta tem 48. Como assim tem 48? Não, tem um pack. Precisamos que vais formar madeira. Podes ir formar madeira? Posso, posso. É tipo, nós vamos ter que encher 11 fornalhas. Isso. De muita madeira. Por isso vamos minerar madeira. Minerando. Depois aceleras o vidro, faz um corte. Ele dá um cortezinho. Exato. Vamos dar aqui um cortezinho, editor. Já sabes. E... Pum! Galera, voltei do cortezinho. Então, nós vamos terminar o vídeo por aqui porque o vídeo já vai estar longo e nós não queremos isso por causa do YouTube. Nós vamos terminar isto em off. E tchau. Fui!